Maria Rita, vamos ajoelhar e rezar. Nós vamos rezar pra Santa Rita. Vem aqui do lado da tua mãe. Vamos rezar pra afastar todos os demônios desta casa. Vem, minha filha, vem. Vamos aqui, ajoelha aqui. Você não tá me ouvindo, não, Maria Rita? Eu não vou rezar pra ninguém, mãe. Como é que você não vai? Eu cansei, mãe. Eu cansei de rezar. E como diz o pai, se rezar resolvesse mesmo alguma coisa, o mundo não estaria do jeito que tá. Sacrilégio. Deus do céu, sacrilégio. A senhora faz favor pra mim? Pega a Santa Rita e leva pro seu quarto. O que? Você tá expulsando Santa Rita do teu quarto? Você tá expulsando Santa Rita, a tua madrinha que salvou a tua vida? Você tá expulsando Santa Rita do teu quarto? Não ninguém, mãe. Não tô expulsando ninguém, mãe. Só a senhora. Pode rezar onde a senhora quiser, mãe. Toma, reza. Reza, mãe. Reza. Deus do céu. O que é que tá acontecendo com a minha filha? Pelo amor de Deus, a senhora tem que me fazer entender o que é que tá acontecendo com ela.